Fala, galera! Ao vivo começamos mais uma transmissão aqui da EA Sports. Esperamos um grande jogo de futebol. Meu nome é Gustavo Villani e tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. É jogo de campeonato. Hoje temos mais uma batalha pelos três pontos. É Fortaleza e Flamengo. Vamos esperar que a partida supere as expectativas, Villani. Todo mundo gosta de ver um bom futebol. Tá aí nosso destaque para ficar de olho, Caio. Fala mais sobre esse figura aí. Sobrou na área, ele guarda, Villani. É daqueles matadores que a gente sempre gosta de ver em campo. Ei, Caioba, vamos relembrar 2019, espetacular ano do Flamengo, cheio de títulos, bom futebol. Por que Jorge Jesus deu tão certo e tão rápido? Porque é um baita treinador e porque a diretoria soube contratar muito bem jogadores de muita qualidade, de fácil entendimento quanto ao sistema de jogo do novo treinador e que tem muito orgulho em vestir a camisa do Mengão. Time escalado, confirmado. Quem joga em casa tem a missão de fazer a galera sorrir. O esquema é o 4-3-3. Só três jogadores no meio campo, dois pontas abertos. A opinião é do Caio. Vão pra cima, Villani, vão pra ganhar. Vida dura pra marcação do adversário, hein? Esses pontas podem tanto partir pro fundo, como cortar pro meio e bater no gol. E é assim que o Mengão começa o jogo. Time montado num 4-3-3. Caio, dois pontas abertos. Fala, amigo. Eu gosto desse esquema, Villani, principalmente quando os pontas jogam próximos à linha, né? Criando espaço na defesa adversária. Antecipa a defesa. Thiago Maia. Intercepta e mata o ataque. Passe errado. É arremesso. Davi Luiz. Descida para o ataque. Pode vir o lançamento. Olha o cruzamento para trás. Bateu para o gol. Que defesa fantástica. O time passou sufoco, mas a bola já foi recuperada. Agora a torcida quer ver eles buscarem a vitória. Posse de bola retomada. Intercepta o passe. Silvio Romero. Dá até para alçar a bola. E recuperou no ataque. Olha a chance para passar na frente. Gol! Para abrir o placar do jogo. Ufa, já temos um gol. Pressionaram a saída de bola, roubaram e meteram no fundo do gol. Quando se marca adiantado e rouba a bola, você já está do lado do gol. Mandaram bem dessa vez. Tá aí a reação do técnico. É claro que ele está irritado com esse gol sofrido. Vai ter que buscar o empate agora. Eu confirmo, placar 1 a 0.
Thiago Maia. Thiago Galhardo. Silvio Romero. A bola é boa. É boa a bola. Bateu pro gol. Mais um. Aumentam a diferença no placar para 2 gols. Estão jogando para matar o jogo. EA Sports informa. 2-0 no placar. Eles avançam no campo inimigo. Pode vir bola na área. Protege, divide, sai faísca. Olha a chance do contra-ataque. Devolveu. Silvio Romero. Aparece a opção por ali. Não durou o ataque, eles perdem a bola. Thiago Maia. Dá para partir da lateral. Faltou um pouquinho. Lateral. Silvio Romero. Chega bem na área e corta. O passe é bom, vem o ataque. Ah, queima-roupa, sensacional, Caio! E a finalização foi de muito perto, Vilani. Ele foi bem demais. Podiam ter diminuído a desvantagem para 1 gol agora, mas não foi dessa vez. A irritação do técnico é justa. Cobrou curtinho o escanteio. Mandou para trás, vem perigo. Jogo parado, mão na bola, isso é falta, Caio. Não teve intenção, mas o toque existiu. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Thiago Maia. Eles tocam a bola, tentam o espaço, a defesa fechada. Marcação alta, buscando o erro do adversário. Desarma a moral para ficar com a bola no ataque. É só fazer! Sobe a placa dos acréscimos, mais 1 minuto, tá na tela.
Intervalo de jogo, o árbitro encerra o primeiro tempo. Por enquanto no placar, 2 a 0. Ô Caio, ele tá fazendo uma partida para esquecer até aqui. Vilani, dá para ver nessa imagem que ele mal tocou na bola. Tá faltando aparecer mais lá na frente, chamar o lançamento, pedir a bola. Tem que tentar correr atrás do resultado. O juiz apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. A defesa corta. Silvio Romero. Antecipe, corta na área. Vai tentar armar o contra-ataque. Desce no contra-ataque. É agora para diminuir. Escanteio confirmado. Bate, manda para a área. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Thiago Galhardo. Entrega a bola, passe ruim. Bom corte. O time não se assusta com a torcida contra e tem mais posse de bola. Mas é uma posse bem estéril, sem chances reais de gol. O adversário se aproveitou disso, foi mais objetivo e está à frente no placar. E vem ataque, atenção. Tava de olho, deu bote, se antecipe, corta. Cortou o passe. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Bola com Galhardo. A bola saiu, é só arremesso. Tem substituição nas duas equipes. A batalha travada na área técnica também. Pode vir bola na área. Tabela de volta. Perderam a posse da bola. Na boa, na moral, ele protege. Thiago Maia. Eles vão tocando a bola com paciência, não tem outro jeito, lá atrás está fechado. Para evitar a saída, pode ser bom. Corta o cruzamento, manda para longe. Faz o desarme. Saiu, é lateral. Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa, tem alteração.
firme para o hat-trick. Será? A defesa não chega, ele resolve sozinho, o que é o talento individual, Caio Ribeiro. Exatamente, talento e personalidade, que golaço. Mais um gol na conta e o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. O placar aponta, jogo de um time só, que goleada. Dá o passe direto na marcação. Mais uma vez, troca de passes. O time segue nessa batida com precisão, Caio. Isso é fruto de muito treino, Vilani. Mérito dos jogadores e do treinador também. Davi Luiz, passe interceptado. Vai bem. Teve desvio, arbitragem confirma escanteio. Escanteio cobrado na área. Joga ali. Joga sério, afasta dali. Instantes finais, o placar é bom. O time vai mantendo a posse da bola no campo de defesa. Tá sozinho, se perder já era. Manda de graça, quero ver. Para fazer o gol. Desarme preciso, só na bola, é escanteio. Saiu o escanteio. Domina o escanteio, tá marcado. Recupera a bola na área. Vai tentar armar o contra-ataque. Arbitragem indica 2 minutos mais de bola rolando. Silvio Romero. Tá aí, o apito final, fim de papo. E 3 pontos em casa para comemorar. O placar mostra bem a superioridade da equipe hoje. Foi uma atuação realmente muito sólida, que não deixa margem para dúvida de quem foi o melhor hoje. Gastou a bola, Caio. Jogou demais. Ele foi fundamental para essa vitória de hoje, Vilani. Fez 2 gols importantíssimos para ajudar a construir a vitória do time.